Começa daqui a pouco o Bazar das Amigas do Shopping Parque, com peças lindíssimas de artesanato e toda a renda, aliás, as peças estão com 20% de desconto, viu? Toda a renda vai para o centro comunitário do bairro Shopping Parque. Adriana Bernardes está no local e imagino que peças lindíssimas, né, Adri? Oi, Mônica, isso mesmo, peças lindíssimas, eu estou encantada. O bazar começa daqui a pouquinho, aqui na Avenida Nicomédios Alves dos Santos, número 1500, e vai até às 5 horas da tarde. Eu estou aqui com a Nani Barroso, que é uma das organizadoras. Nani, fica o convite para o pessoal vir aqui conhecer as peças, tem muita coisa bonita, né? Tem, bom dia, é um prazer receber todas aqui, tem muitas peças bonitas e toda a renda vai ser disponibilizada para o centro comunitário do bairro Shopping Park. Inclusive o ateliê de vocês é lá no Shopping Park? Sim, o nosso ateliê é lá, nós convivemos com as pessoas de lá e toda a confecção é durante o ano todo. Tem peças, a gente está vendo aqui, né? Tem peças para casa, para cozinha? Tem, temos peças de presente também. Toalhas de lavabo? Sim, cobre lanche, cobre suco. É, tem também jogo americano? Sim, muitos jogos americanos, tem peças de Natal também. A gente está vendo também que tem bolsas? Sim, muitas bolsas para vários gostos. Então, presente para casa também, para poder dar de presentear alguém, algum amigo, familiar? Sim, principalmente agora que é amigo oculto, né? E, então, é uma bela oportunidade de presentear e abençoar o centro comunitário. E as peças de Natal estão com desconto? Sim, as peças de Natal já estão com 20% de desconto. Gente, estou vendo aqui, tem guirlanda, né? Tem pano de prato, tem toalha de lavabo. Temos para todo gosto. E que tipo de trabalho vocês realizam com essas crianças e adolescentes no Shopping Park? Olha, nós temos desenvolvido lá aulas de balé, aulas de informática, reforço escolar, inglês, basquete, vôlei, capoeira, futebol. Todo esse trabalho são com quantas pessoas? É em torno de 700 pessoas, mais de 700 nós temos abrangido lá no bairro. E toda a renda que será revertida para o centro comunitário? É, toda a renda revertida para o centro comunitário. Nani, obrigada. Então é isso, Mônica. O Bazar das Amigas, aqui na Avenida Nicomédios Alves dos Santos, 1500, começa daqui a pouquinho e vai até às 5 horas da tarde. Muitas peças bonitas para sua casa, né? Ou para presentear alguém querido. É com você. Eu estou encantada com as peças. Dei um grande abraço à Nani, viu? E à turma aqui, essas amigas que trabalham aí, né? Em benefício do pessoal lá do Shopping Park. Então faça isso, se organize e vá até lá comprar presentes bonitos e ajudar uma causa tão importante.